começando mais o SIC News e você de casa pode participar conosco deixando a sua mensagem na nossa fanpage SIC News, um espaço onde você pode apresentar problemas, reclamações, sugerir entrevistas, sugerir matérias, participar do jornalismo da SIC TV. Olha, e tem muita pauta que a gente faz aqui, cumpre, graças à sua participação e à sua sugestão. Muito obrigado pelas dicas que vocês nos dão e a equipe de repórteres vão atrás. É isso mesmo. Então vamos para a primeira notícia do SIC News de hoje, Everton. É o procurador municipal e a vereadora se defendem de acusações sobre projeto que garante gratificação por produtividade e que estariam favorecendo apenas alguns servidores ligados a parlamentares. Essa denúncia foi feita no SIC News de ontem. O projeto que garante que a gratificação por produtividade seja incorporada nos salários de cerca de 900 servidores foi aprovado por unanimidade na Câmara de Vereadores. Cerca de 900 servidores serão contemplados, mas alguns servidores do quadro não concordaram com a decisão. Eles denunciaram que os beneficiados pelas gratificações são pessoas ligadas à vereadora Elis Regina. Só foi privilegiada a vereadora Elis Regina, que deu essas gratificações só para os cabos eleitoral dela dentro do município de Porto Velho. Tem apadrinhamento político, sim, com certeza. Quem é a pessoa? É Elis Regina, que é. Só ganhou quem é apadrinhado da Elis Regina lá. E isso todos os servidores sabem. Foi Elis Regina. A lei foi criada por ela que levou. As denúncias foram mostradas durante matéria aqui na SIC TV. Em resposta às acusações dos servidores, a vereadora Elis Regina falou com nossa equipe. Disse que as gratificações foram votadas de acordo com a lei. Era uma quantidade maior na época do prefeito Mauro Nazif, ele conseguiu incorporar todos os servidores que tinham 5 anos. E agora na gestão do Dr. Hildo, com essa reestruturação das secretarias, alguns setores, alguns departamentos, eles deixariam de existir. E com isso, quem estava lotado nesses departamentos perderiam essa gratificação. Então nós fomos com o doutor Hildo, não só eu, vereador Elis, mas vários vereadores sensibilizados com a questão do servidor, porque o servidor perderia esse valor. Eram 949 famílias que perderiam essa gratificação. Então nós fomos, conversamos com eles e mostramos para ele que não ia ter impacto nenhum na folha e o que ele iria garantir é um benefício que o servidor já recebe hoje. Em relação se as pessoas que foram contempladas com o benefício tinham alguma ligação com a vereadora, ela foi bem clara. Se cabe eleitoral para pessoas que votam em mim, muitas dessas pessoas votaram sim. E eu sou extremamente feliz por isso, porque eu estou no meu terceiro mandato, saindo de 1.824 votos para 3.700 e poucos votos. Elis Regina disse ainda que todos os vereadores sabiam da votação e que o projeto foi entregue na casa pelo Executivo, já com as alterações previstas. A maioria dos colegas vereadores que estavam presentes, os 21 vereadores, escutaram o meu pronunciamento, os servidores estavam presentes na galeria da Câmara e saberia sim que seria a incorporação das gratificações que poderia ser retirada. Os servidores denunciaram ainda que a própria vereadora está na lista das pessoas que vão receber a gratificação, já que além de ser vereadora, ela também está lotada na Secretaria de Administração do município. Em resposta, a vereadora foi enfática. Eu tenho 32 anos de serviço prestado ao município e o meu salário é o que eu ganho no final do mês. São todas as vantagens que eu tenho, elas estão expostas no portal da transparência. Qualquer um servidor que quiser questionar, está lá, pode questionar. Agora, referente às gratificações ou quem quer que seja, já teve essa denúncia no Ministério Público. O Ministério Público já arquivou a denúncia. Tudo que eu ganho no meu contra-cheque é digno do meu trabalho. Ela disse que mesmo com a crise e os cortes que o governo vem fazendo, ela irá tentar colocar mais funcionários que têm direito no quadro das gratificações. Se o servidor tiver direito a um benefício, eu vou lutar para que incorpore, para que ele leve para aposentadoria, para que ele tenha um salário melhor. Eu não vou ficar me preocupando com 4, 5 pessoas, principalmente com esses 3 colegas que vieram aqui, que os colegas da Secretaria Municipal de Serviço Básico sabem quem são, em detrimento de 940 famílias. Já o procurador-geral do município, José Luiz Storer, e o secretário adjunto de administração municipal, Ambrósio Reis, explicaram que os servidores que ficaram fora não preenchiam os requisitos exigidos pela lei. Esses critérios são, por exemplo, o servidor está lotado em uma determinada secretaria, dentro dessa secretaria em um determinado departamento ou divisão, um outro critério, nível de escolaridade, e um outro critério, determinados cargos que ocupam. Então, assim, não é uma gratificação
que está em toda a administração pública municipal. Só existe em algumas unidades administrativas. O secretário adjunto negou que os servidores beneficiados com a incorporação sejam fruto de favorecimento pessoal da vereadora e negou que a gratificação onere os cofres do município. Essa gratificação já vinha sido percebida por esses servidores de longa data, né? Inclusive já previsto no orçamento de 2017. Para os que já vinham recebendo. Então, uma coisa é bom que fique claro, não foi estendida essa gratificação para nenhum servidor. Ela foi incorporada, transformada em vantagem pessoal somente para aqueles que já vinham recebendo. Desta forma, segundo o prefeito, optou pela incorporação como uma vantagem para o servidor público. O que o prefeito entendeu? Em homenagem ao princípio da segurança jurídica, da irredutibilidade de vencimentos, ele optou por transformar em vantagem pessoal, incorporar no patrimônio jurídico dos servidores essa gratificação que há anos vinha sendo percebida por ele, já que não ia custar, não ia ter aumento nenhum para os cofres do município, incorporar para que esses servidores não viessem a ter nenhum prejuízo. Perfeito. Olha, tudo isso que foi dito hoje, foi dito ontem aqui. Claro que algum detalhe, uma coisa aqui, outra ali, que a vereadora trouxe, mas é de menos importância. Porque aqui ontem nós comentamos que a vereadora está no papel dela. Ela foi reeleita em cima de um trabalho principalmente feito em cima dos servidores. O vereador tem que fazer esse papel mesmo. Agora, toda esta polêmica causada, eu disse também que o servidor, nós também pugnamos que o servidor ganhe muito, ganhe bastante dinheiro, então acho que todo mundo tem que ganhar um bom salário, e isso não há nenhuma dúvida disso. Por que virou notícia? Porque no início, o prefeito, que se elegeu em cima do discurso da economicidade, da mudança do jeito de administrar, de um novo jeito de conduzir a cidade de Porto Velho, e não só ele, mas todos os candidatos usaram esse mesmo discurso, e não só aqui em Porto Velho, mas em qualquer cidade desse país, até porque o país hoje vive numa situação difícil, de crise econômica principalmente, e as prefeituras todas elas quebradas, e as que não estão quebradas, se não se cuidar, vão quebrar. Porque cada vez vem menos recursos constitucionais do governo federal, através do FPM, o FPE também caindo, e o Estado, não só o nosso, mas os demais também, cada vez faturando menos e os municípios da mesma forma. Quando o prefeito faz e manda mensagem para a Câmara, numa reforma administrativa, o que ele está visando fundamentalmente, e isso no discurso que ele fez, vamos economizar, vamos deixar de gastar aquilo que nós julgamos que não seja importante. Eu não sei o que mais ele, o que ele imaginou, o que ele pensou, qual a orientação que ele recebeu, quais os argumentos que ele recebeu para tirar as gratificações de praticamente 900 servidores, não sei. Mas foi para lá, para a Câmara, uma mensagem objetivando o discurso do prefeito, que aliás continua até hoje sendo o que está vigindo na atualidade, ele continua com o discurso e não só o discurso, mas a prática da economia. Mas aí vai para lá a mensagem, e aí a vereadora, obviamente, zelosa com os seus, servidores da prefeitura, que grande parte deles apoia ela, até porque ela se apresenta como a defensora dos servidores públicos, e com razão. O que acontece? Ela vai lá no prefeito, argumenta, pondera, e 5 minutos antes da votação, palavras da própria vereadora Elis, chega a mensagem, não só agora como gratificação, que é algo que pode ser temporário, que pode ser retirado a qualquer momento, mas que imediatamente incorpora-se ao salário de forma definitiva. O discurso do prefeito, nesse aspecto específico, ele caiu por terra. Porque
aquilo que ele mandou para a Câmara de Vereadores, no sentido de buscar a chamada e tão falada e tão propalada a economicidade, acabou caindo por terra. Evidentemente que os demais servidores, que são 13 mil servidores, também querem a mesma coisa. E já foram, inclusive, para a Justiça, para o Ministério Público, coisa que eu acredito que isso não vai dar em nada, porque de ilegal, já falei ontem aqui, eu, a princípio, não vi nada. Cheguei a consultar um jurista, amigo aqui da casa, que também nos... Nesse momento, não estou vendo nada de irregular nessa definição do prefeito. O que pode ser questionado é se é justo ou se não é justo beneficiar alguns, enquanto se não beneficia outros. Apenas isso. Agora, para quem faz o discurso da economia, certamente o prefeito não economizou. E a convicção que ele tinha, se é que tinha, quando mandou para a Câmara para acabar com as gratificações... Ele, em poucos minutos, teve a sua convicção caindo por terra após os argumentos da vereadora Elis Regina. Parabéns para ela, que conseguiu o resultado que ela queria. Com relação ao trabalho, ao que ela ganha como funcionária da prefeitura, falei aqui ontem, não posso retirar. A informação que eu tive é que se ela tem 20 horas, sem problema. Se ela tem 40 horas, começa a ter problema, porque não há compatibilidade de horários para fazer e cumprir as duas missões, na Câmara e na Prefeitura. Informação que eu recebi. Agora, aquelas pessoas que todos os dias certamente convivem com a vereadora lá no setor administrativo, parece que ela é da SEMAD, onde ela trabalha, onde ela cumpre horário para poder receber esse segundo contra-cheque, é que podem dizer efetivamente a carga de horário que ela está cumprindo, através, inclusive com constatação no livro ponto. É isso. Agora, daqui para frente, fica o telespectador, fica o cidadão de Porto Velho fazendo a sua análise pessoal de toda essa questão. A economia, nesse aspecto, não aconteceu. Aos servidores, parabéns. Acho que o servidor, inclusive com a gratificação, ganha até muito pouco, devia ganhar muito mais. Agora, o problema é a forma como as coisas às vezes acontecem.